Divino Maravilhoso, Caetano Veloso e Gilberto Gil. Divino Maravilhoso é uma obra-prima da música brasileira que marcou o movimento tropicalista e se tornou um hino da contracultura e da busca por liberdade e expressão artística. Composta por Caetano Veloso e Gilberto Gil e lançada em 1968, a canção é uma verdadeira explosão de criatividade e ousadia, que desafiou as convenções e rompeu com os padrões estabelecidos. Uma das características mais marcantes de Divino Maravilhoso é a sua fusão de estilos musicais. A música combina elementos da bossa nova, do rock, da música popular brasileira e de outras influências, criando uma sonoridade única e revolucionária para a época. Os arranjos ousados, as harmonias inovadoras e os ritmos pulsantes dão vida à melodia, proporcionando uma experiência musical intensa e envolvente. A letra de Divino Maravilhoso é um verdadeiro manifesto poético. Ela aborda temas como a ditadura militar, a repressão política e cultural, e a busca por liberdade e transformação. Os versos provocativos e cheios de significado de Caetano Veloso e Gilberto Gil fazem uma crítica contundente à censura e à opressão, ao mesmo tempo que celebram a força e a resistência do povo brasileiro. É uma composição que carrega consigo um forte apelo político e social. A interpretação de Divino Maravilhoso é marcada pela energia e pela entrega dos seus criadores. Caetano Veloso e Gilberto Gil, dois ícones da música brasileira, imprimem suas vozes marcantes e carismáticas à música, transmitindo toda a intensidade e a mensagem por trás da canção. A performance é carregada de emoção e rebeldia, capturando a essência do movimento tropicalista e tornando-se um marco na história da música brasileira. Divino Maravilhoso, é mais do que uma simples música, é um marco cultural que representou uma ruptura com os padrões estabelecidos. Ela desafiou as convenções da época, tanto musicalmente quanto em termos de conteúdo, e abriu caminho para novas formas de expressão artística e cultural. A música influenciou não apenas a cena musical brasileira, mas também outros movimentos e artistas ao redor do mundo. Mesmo décadas após o seu lançamento, Divino Maravilhoso continua a ressoar e a inspirar pessoas de diferentes gerações. Sua mensagem de resistência, liberdade e celebração da diversidade cultural permanece atual e relevante. É uma música que nos convida a questionar, a lutar pelos nossos direitos e a buscar um mundo mais justo e igualitário. Em suma, Divino Maravilhoso. É uma obra-prima da música brasileira que representa a genialidade e a coragem de Caetano Veloso e Gilberto Gil. Com sua fusão de estilos musicais, letra provocativa e interpretação marcante, a música se tornou um símbolo do movimento tropicalista e da busca por liberdade e expressão artística. É uma celebração da diversidade cultural do Brasil e um chamado à resistência e à transformem. Ação social. A sua importância transcende o âmbito musical, pois simboliza o um momento histórico e político do país. A fusão de estilos musicais em Divino Maravilhoso é uma das suas características mais marcantes. A canção mescla elementos da música popular brasileira, do rock e até mesmo da música erudita, criando uma sonoridade única e inovadora. Os arranjos elaborados e as harmonias complexas evidenciam a genialidade dos compositores, que souberam unir diferentes influências de forma coesa e criativa. A letra da música é um verdadeiro manifesto contra a repressão e a censura impostas pela ditadura militar. Os versos provocativos e carregados de significado retratam a necessidade de liberdade, a valorização da cultura popular e a resistência frente às imposições autoritárias. Caetano Veloso e Gilberto Gil utilizam a poesia como uma arma de protesto, dando voz às angústias e anseios de uma geração que buscava mudanças. A interpretação de Divino Maravilhoso pelos próprios compositores é marcada pela intensidade e pela entrega emocional. As vozes marcantes de Caetano Veloso e Gilberto Gil transmitem toda a carga emocional da música, despertando nos ouvintes a reflexão e a emoção diante do contexto histórico retratado. A performance ao vivo ganha uma energia ainda maior, tornando-se um verdadeiro ato de resistência e de celebração da liberdade artística. Divino Maravilhoso representa não apenas uma música, mas um movimento cultural e político que influenciou gerações subsequentes. A mensagem de resistência, de valorização da diversidade cultural e de busca por transformação social continua atual e necessária nos dias de hoje. A música é um símbolo de luta e de esperança. Que inspira a não se conformar com injustiças e a buscar um mundo mais justo e igualitário. Em conclusão, Divino Maravilhoso é uma obra-prima da música brasileira que vai além de sua sonoridade envolvente. Ela representa um período marcante da história do Brasil, onde artistas como Caetano Veloso e Gilberto Gil ousaram desafiar as normas estabelecidas e utilizar a arte como uma ferramenta de resistência e transformação. A canção se mantém atual e relevante, inspirando gerações a lutar por liberdade, igualdade e justiça. É um legado artístico que continuará a ecoar nos corações e mentes daqueles que valorizam a expressão livre e autêntica.